Inscreva-se! O que eu acho do Neff na Kayle, putz, não sei, velho. Não sei se eu concordei muito. O boneco parece que tem problema na lane phase, né? Então não sei se eu concordei com o Neff nela. Meu Deus! Tive uns jogos muito bons antes de ligar a live, ó. Joguei esses três antes. 14-2, 10-2, 28. Foram jogos muito bons. Foi duro com eles. Infelizmente tava sem live, né? Pelo menos o primeiro foi bom, 11-1. Bom, já volto rapidinho, vou no banheiro. Bora, pô. Pique de Tristana contra a Lucian é uma boa. Cara, é um pique que, tipo, se o Lucian, ele não consegue encaixar o ritmo dele no começo, ele tem muita dificuldade contra. Static você faz quando você precisa de... quando você precisa de ajuda pra puxar wave mais rápido. Ou quando você quer aumentar seu burst, ou quando os caras estão fazendo muita armor, porque Static é dano mágico. E Dançarina Fantasma você faz quando você precisa de mais sobrevivência no jogo, quando tem muito assassino, alguma coisa que vai pular em você. Porque Dançarina Fantasma te dá shield quando você fica low. Então te ajudando a sobrevivência. Lucian e Brawl muito broken é uma lane muito forte, é um combo de lane bem forte. O bot lane de Alistar Kalista é melhor que Lucian Brown. Cara, é bem pau a pau isso daí. Eu diria que é de quem jogar melhor. Mas eu acho que é um pouco mais fácil pro Lucian Brown. Como counterar Kalista, champion que dá all-in, muito fácil, que pula nela e estoura ela. Tipo, Tristana contra a Kalista. É fácil, você só pular nela. Você vai tirar attack speed, move speed dela quando você faz isso. E a Tristana tem muito single target burst. Então é fácil você matar a Kalista. Ashe, você tira o move speed dela e você tem o ult pra dar engage nela. É porque, tipo, champions que dão slow na Kalista fazem ela pular menos. E ela pulando menos, ela dá menos dano também. Então coisas que dá um win muito fácil, tipo Ashe, Varus, Tristana. Ou coisas que dêem poke, coisa de longe. Alistar... First Johnson? Eu vou de EZ. Vou. Pô, o cara vai Karma top? Eu posso de Lucian também. Vou de Lucian. Guys, vocês conseguem sair de qualquer elo com qualquer champion. Tem gente que é mono team, mono challenger. Pega um ou dois champions, joga bastante com eles, aprende tudo, tem pra aprender com champion. Fica realmente bom mecanicamente com o boneco, entenda o boneco e spama ele pra você sair de onde você tá. A longo prazo, não é legal você fazer isso. A curto prazo, se você quer só subir, é bom. O ideal é você jogar com, tipo, vários champions da posição e pegar uma noção geral. Até porque aí você vai aprender a jogar contra esses champions quando você estiver contra eles. Você vai ter mais opções, porque você pode ser mono champion, só que esse champion pode ter uma matchup muito ruim, e aí o cara pega contra, e aí você fica numa situação ruim porque você só sabe jogar com champion. Então tentem jogar com mais coisas, mas se vocês quiserem só subir de elo, foda-se o resto, pega um, dois, três champions e masteriza. Pô, o time dos caras tá bem chato, viu? Selena que eu vou ter que dar em shield, viu? A troca do Draven é bem forte e ele tem um sustain do Alistar, então a longo prazo eu perco. Coxa bonita? Nada, mó magrinha. Ah, tá vendo sua coxa, porra. Tava com as pernas pro alto, porra. Ô, Tinker. Não sei se ele fez isso de propósito. Mais uma zinha só pra ele ficar esperto. Ah, começou a top, Seju. Chato. Botou. Tá de Doran Blade, Drey. Ai, viu isso? Vamos ver. Cara, mano, queria conseguir. Pegaram dois também, claro. Já sei, tá aqui, mano. É, então, ela tá aqui agora. Vamos jogar de boa só. A Rek'Sai tá vindo bot side. Tá fazendo scuff ali, tá de boa. Tá estranho, hein? Vou rodar o mato aqui, velho. Tá. Pra finalizar que ele tá sem pot, viu? É, eu tô batendo ele. Mata? Não, não. Mas mata na baixa não está. O flash ali está, não, né? Não, nem ignite. Acertou. Não, é o. Ele tá muito low, pô. A gente não deve ser aqui nem fudendo. Quer fazer jogos mortais ali, ó. Ah, já viram ele. Tá só roubando XP aqui, nossa, tá ligado? Tá, depois disso daí eu vou ter que dar B. Dá a mescada, faz o quê? Você puxa? Puxa. Vai dar não. Vai dar não, dá não, dá não. Vou pegar mais uma, que aí eu fecho o Cutlass. Ah, pô, tá batendo em mim, pô. Tá abusado, ó o mosquitinho. Ó o mosquitinho batendo. Ó o mosquitinho. Caralho, ele tá muito atrás de CS, que isso? Holy shit. O nome disso é Pressure. É, o Aiel está 3-0. Não. Oh, tô dando a volta nele, mano. Tá sem flash ele, ó. Tô indo aí, larguei a wave. Tá. Nós está, nós está. Seju, Seju, Seju. É um, dois, ó. Ah, João! Porra, velho! Deixa a kill, velho. Pô, tipo... Tem áudios da RDB que o Dudu ignora que não viu ele pega. Sério? Sim.
Ele explicou, ela fala, mano, por favor, deixa. Ele tava de drive com os 500 stacks. Caralho, como assim, velho? Vou pegar a barricadinha aqui. Ai. Tá doendo pra caralho já. Toma cuidado que os cerdeiros é forte, viu? Eles não tão ainda não, mas é forte. E eu tô sem spell. Tem que ser um Draven agora. A gente não ganha assim, não. Eu sei se a gente ganha assim. Você sei, a gente ganha. Nossa! Opa, tá bom. Isso, Ezio. Se tu acerta com ele na lista, tá fudido, velho. Ou herdar a gente, Spine, velho. Eu tenho heal. Ah, velho. Acho que a gente toma. Eu acho que a gente toma dive também. Toma, toma. Tem aí qualquer coisa? Pra tirar ele? Te curei. Aham. Gastou ult e ele gastou heal também, tá? Gastou heal? Ah. Gastou heal. Não posso ir. Vou pegar a espada do rei agora. Ai. Não podia ter perdido o minion. Tá de boa. Eu pego sem pote, mas pego. Ai, Jinquedo. Nossa, ele botou a sombra no pé dele, velho. Errou rude, velho. Ele sai vivo daquilo. Difícil, mas sai. Bateu na torre. Tá. Ou no Alistar, né? Ó, ó. Tá sem ult ainda, acho. Ah, já tem. Nice. Eu pensei que alguém fosse entrar na frente do E dela, tá ligado? Por isso que eu nem gastei flash. Eu tava embaixo, já como. Aí ele falou, ó lá. Tô indo, velho. Ah, ele não. Barricada aqui, hein? Ele não tem flash. Ele não tem flash, hein? Ah, limpou ele já. Foi burro. Foi, ele limpou a pior wave. Nem, não dava não, dava não. Só uma zoneadinha aqui. Pô, o Rael tá 8-3, cara. Era pro jogo tá muito fácil, se não fosse ele. Você acha que ganha não? Ganha. Vou ter que fazer uns malabares aqui, mas a gente ganha. Agora o jogo foi jogado. Dois. Tá. League of Legends foi jogado agora. Porque, tipo, se eu tomar aquele combo ali, eu morria, tá ligado? Eu precisava fazer isso pra ganhar o 2v2. Uma paia, velho. A história é muito chata, sério. Nice, mataram. Flash Camille. Se enrolar, eu tô chegando, velho. É, então. O Tom tá longe, velho. Acho que a gente ganha isso. Aham. Ó, Sark. Só me dá speed. Pensei que fosse querer virar em mim. Acho que tá de boa já. Tem uma Syndra aqui em cima. Down. Pô. Ah lá, ele pegando. Ele deu uma mordidinha. Ele deu, pô. Vamos mid. Meu Deus. Fica na minha frente! Tá, 3 segundos. Congela o cara, velho! Caraca! Tá em dois. Ó, Penta, vai buscar, aqui é tua. Aqui não jogou bem, você faz, velho. Não vê. É óbvio, tá top, porra. Ah, caralho! Essa foi a graça, pô. Boa piada, cara. Bom, e Ikal não tomo mais agora, pelo menos. Não? Não, tô de PD. Pegar o head ali. Eita, vamos descer. Tá descendo o bonde, cara. Ah. Ai, my bad. Tá de boa. Ah, era mais um quadra meu, velho. O Jinquedo jogou bem. Agora o meme é real. Como assim? O Jinquedo jogou bem. Ah, tá. Ah, GG. One more.